Juju, pode falar, minha princesa. Mamãe, eu tô muito feliz porque eu acho que hoje a senhora vai contar uma história, não vai? Eu vou contar uma história? É, mamãe, por favor, conta uma história hoje pra gente. Tá bom, filha, mas a gente tem que esperar os seus irmãos chegarem da escola. Ah, é verdade. Eles ainda não chegaram da escola. Mas eles estão bem pertinho de chegar. Eles vão chegar, vão almoçar, tomar o banho. Depois eles vão ouvir essa história que a mamãe tem para contar. Mamãe, vamos combinar uma coisa? A senhora conta uma história que eu escolhi. Não, não, não. Não, Ju, não é justo. Eu vou contar uma história que tiver maior número de votos, tá bom? História vai ganhar mesmo. A minha história vai ganhar. A minha história vai ganhar. Então, agora que estão todos já de banho tomado, que já almoçaram, agora nós vamos ouvir a nossa história. Que legal, mamãe. E qual é a historinha que a senhora vai contar pra gente hoje? Então, nós vamos fazer uma votação, Bia. Eu quero a do chapeuzinho vermelho, mamãe. Você quer a do Chapeuzinho Vermelho? Quero sim. E você, João? Qual é a história que você quer ouvir hoje? Mamãe, mamãe, eu quero ouvir a do chapeuzinho vermelho. Legal, João. E você, Larissa, qual história você quer ouvir? Historinha dos três porquinhos. Eu gosto muito dos três porquinhos, mamãe. Gosto muito, mamãezinha. Mamãe, mamãe. Podem falar, meninas. Nós também queremos desse chapeuzinho vermelho. É, mamãe, eu quero também desse chapeuzinho vermelho. Então, quem será que ganhou? Eu acho que Chapeuzinho Vermelho ganhou. Ah, é verdade, Laís. E qual é a história que você quer ouvir hoje? Eu quero. Chega pra lá, chega pra lá. Chapeuzinho vermelho, chapeuzinho vermelho. Ai, eu quero chapeuzinho vermelho. Lá, minha gatinha. Não precisa chorar, bebezinho da mamãe. Hoje a mamãe vai contar a história do Chapeuzinho Vermelho, mas na próxima vez a mamãe vai contar a história dos três porquinhos. E comece a nossa história. Era uma vez uma garotinha que tinha seus cabelos bem vermelhinhos e por isso todas a chamavam de Chapeuzinho Vermelho. Ida, querida. Oi, mamãe. Como você sabe, a vovó está muito doente. Leve essa cesta de biscoitos para ela. Claro, mamãe. Para mim vai ser um prazer. Eu estou mesmo com muitas saudades da vovó. Muito bem, querida. Olha, eu acho que está um pouco pesada. Tudo bem, mamãe. Eu só queria te pedir uma coisa, filha. Vá pela estrada, não vá pela floresta. A floresta é muito perigosa e ela é conhecida como a Floresta das Cobras. Você deve ir pela estrada, entendeu bem? Sim, mamãe, entendi. Eu irei pela estrada. Muito bem, minha filha. Nossa, essa cesta tá muito pesada, hein? É, muito pesada. Cuidado, hein? E não dê atenção a estranhos. Tá bom, mamãe. Ai.
nada fala, eu vou bem sozinha. Leva biscoitinhos para a vovozinha. Ai, essa estrada é muito comprida. Eu estou tão cansada e essa cesta está muito pesada. A floresta é logo ali. Mas a mamãe falou para não ir pela floresta. Mas a floresta é muito mais rápido. Ah, ela não vai ficar sabendo. Eu acho que eu vou pela floresta. Eu vou chegar rapidinho na casa da vovó. Ah, agora sim. Agora sim eu vou chegar bem mais rápido na casa da vovó. Essa floresta é muito bonita. Mas ela dá um pouquinho de medo. Agora eu não entendi. Por que que a mamãe falou floresta das cobras se eu não vejo nenhuma cobra por aqui? Estou ouvindo uns barulhos esquisitos. Será que era realmente uma cobra? E a Chapeuzinho Vermelho estava morrendo de medo na floresta, ouvindo vários barulhos, mas não sabia o que era. Ai, que medo! Quando de repente ela avista um lobo muito malvado. Ai! Olá! Eu sou o lobo! Olá, senhor lobo! Senhor, é mesmo malvado como falam por aí? Claro que não! Eu sou muito bonzinho e eu estou aqui para lhe proteger! Ai, que bom, senhor lobo! Porque eu estava ouvindo vários barulhos aqui nessa floresta e achei que tinha uma cobra. Mas eu não estou vendo nada. Pode deixar que eu vou lhe proteger. Para onde você está indo? Eu estou indo para a casa da vovó. Aquela amarela, lá no final da floresta. Eu sei onde é a casa da vovó. Eu estou aqui para lhe proteger. Eu posso levar você lá na casa da vovó. Ai, que legal, que boa ideia. Então, o lobo ouviu um barulho da espingarda do guarda florestal e saiu correndo. Ué, por que que o senhor lobo saiu correndo? O que será que aconteceu? Olá, menina. O que você faz por aqui sozinha? Eu estou indo na casa da vovó. Mas pela floresta? Sim, pela floresta. Mamãe mandou ir pela estrada, mas eu quis cortar caminho pela floresta. A floresta é muito perigosa, garota. Você não deveria estar aqui sozinha. A floresta tem lobo, tem serpentes. Você não poderia estar aqui. Afinal, com quem você estava conversando? Era o senhor lobo. Senhor lobo? Lobo mau? É o lobo, mas ele não é mau não, ele é bonzinho. Não se iluda, garota. O lobo é muito malvado. E certamente ele queria comer você. Que isso, meu Deus do céu? Sei lá. Com certeza. Me fale, por onde o lobo foi? Ele entrou na floresta quando ele ouviu o barulho da sua espingarda. É. Muito bom. Eu irei atrás desse lobo malvado. E, garota, vê se você vai logo para a casa da vovó. Tome cuidado. Tá bom, senhor guarda. Eu vou pegar esse lobo. Chapeuzinho enfim chegou à casa da vovó. Mas, vovó, que orelhas grandes a senhora tem? É pra te ouvir melhor. Sua voz também tá diferente. Mas, vovó, que nariz grande a senhora tem? É pra te
Mas, vovó, que olhos grandes a senhora tem! É pra te enxergar melhor! Vovó, que dentes grandes a senhora tem! Ah, ha, ha, ha. É pra te comer melhor! Ah, ha, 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 ha. O guarda florestal ouviu o pedido de ajuda da Chapeuzinho Vermelho e chegou a tempo. Sai de cima dela, seu lobo malvado! Enfim, ele conseguiu resgatar a vovozinha da barriga do lobo e ficou tudo bem. Vovó, que bom que a senhora saiu muito bem da barriga do lobo. Ainda bem que nada aconteceu, né? Sim, minha querida. Mas não desobedeça mais a sua mamãe. Tá bom, vovó. Não esqueça de comer os biscoitinhos que a mamãe mandou pra senhora, tá bom, vovó? Agora eu já vou. Eu te amo, vovó. Fica com Deus. Descansa um pouquinho. Tchau, vovó. Tchau, minha querida. Volte pela estrada. Tá bom, vovó. Mamãe, mamãe, eu adorei essa história, mamãe. Que bom que teve um final feliz, não é mesmo? É verdade, Juju. Mamãe, eu aprendi que nós devemos obedecer. Obedecer a mamãe, obedecer o papai, a vovó, o vovô. Obedecer a moça que toma conta da gente. Obedecer o professor, a professora. Obedecer os adultos, mamãe. Isso mesmo, Juju. A desobediência gera consequências ruins. Viu, criançada? Você tem que obedecer. Então, foi esse o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e não deixem de curtir, tá bom? Tchau, galerinha!